עוברים הם. Tudo já que não morre, deixa. Oxe.
Pagoué. Chiz, ora bem, mas isso a gente está é só no meio de bem. Chiz. E só para ele, leve ouro bem, mas. Mas é que ouro? Leve sim, mas deu só a gente está assim. Só a gente está assim. Oi, sei lá, minha irmã, mas aí, mas Tu vai para aí do dono e vai a falar as crimes aí. Thank you.
Estão-me ouvindo, não sei.